Capítulo 10 Viva seu verdadeiro potencial. A alma desperta tem cada vez menos desejos e encontra em si um mar de contentamento. Nos desejos nobres, como o de ajudar os outros. No entanto, a alma não perde a serenidade, mas encontra sua alegria enriquecida com as alegrias daqueles aos quais ela ajudou. Não desperdice a paz da sua alma, correndo constantemente atrás de pequenos desejos. Quando o vasto reservatório de paz interior é liberado pelos canais dos desejos insignificantes, essas águas de contentamento se perdem no solo das percepções materiais. Cultive o equilíbrio emocional. Para superar a inquietação, comece a determinação de fazer uma parte do trabalho por vez, sem complicações desnecessárias e sem sobrecarregar a mente com dúvidas inúteis. Limite seus pensamentos à tarefa que tem em mãos. Esqueça o que acaba de fazer e concentre-se no que fará em seguida. Uma promessa espiritual sugerida por Yogananda. Eu me concentrarei nos ensinamentos e serei fiel às práticas diárias e confiáveis das técnicas. Vou ter um pequeno templo no meu quarto, onde quer que eu esteja, um armário ou mesmo um canto afastado. Eu me considerarei o sacerdote do meu templo, para me corrigir e ensinar ao público, que consiste em meus pensamentos e sentimentos diversos, não treinados, de modo que possa ser um exemplo ideal e, assim, prestar um serviço real aos meus semelhantes. Ajudarei os outros usando o melhor da minha capacidade, todos os dias, material, mental e espiritualmente. Esforçar-me-ei por viver de acordo com as seguintes regras morais e espirituais. Eu não julgarei os outros, só a mim mesmo. Eu me recusarei peremptoriamente a ouvir ou ler discussões indelicadas dos outros. Tentarei ser eficiente em tudo, nem passivamente dependendo de Deus, nem egoisticamente reivindicando o crédito para mim mesmo quando tiver realizado alguma coisa. Eu alcançarei sucesso por meio do meu próprio esforço e do poder de Deus em mim. Eu amarei todos os templos e igrejas como a casa de meu Pai, mas serei fiel a esses ensinamentos. Eu tentarei ajudar meu centro local de maneira que puder. Sob quaisquer circunstâncias, você deve ficar calmo e controlado. Mesmo que desabem as tempestades das provações, você deve ser capaz de conduzir calmamente o navio da concentração para as praias da bem-aventurança. A pessoa comum é influenciada pelo meio ambiente. O homem de concentração molda a sua própria vida. Ele planeja sua rotina para, ao final do dia, ter seus planos concluídos e ficar mais próximo de Deus e do seu objetivo. Você não deve culpar ninguém, além de si mesmo, pelos seus problemas. Todas as manhãs, decida que será gentil com seus amigos e inimigos, que meditará mais profundamente que no dia anterior, que lerá bons livros e assim por diante. Analise-se e descubra se progrediu ou não.
Você não deve levar uma vida estagnada. Todos os dias, estimule-se a conquistas maiores. Certifique-se de que aquilo que você deseja lhe convém e depois use toda a sua força de vontade para alcançar seu objetivo, sempre mantendo a mente voltada para Deus. Não deseje outra coisa em seu coração, exceto conhecer Deus. Assim, todas as coisas virão até você. Para criar uma força de vontade dinâmica, determine-se a fazer todas as coisas que você achava que não faria nunca na vida e dedique toda a sua força de vontade para realizar uma coisa de cada vez. Certifique-se de ter feito uma boa seleção e, em seguida, recuse-se a ceder ao fracasso. Use sua força de vontade para se aperfeiçoar nesta vida. Você deve depender cada vez mais da mente, porque a mente é a criadora de seu corpo e de suas circunstâncias. De agora em diante, procure cumprir seus deveres interessantes com todo o seu coração e seus deveres desinteressantes com profunda atenção. Exclua todo pensamento desperto que surgir em sua mente quando estiver concentrado em um problema importante. A maioria das pessoas pensa em assuntos totalmente diferentes quando está cumprindo deveres importantes. Alguns homens de negócio não são bons ganhadores de dinheiro, nem maridos bem-sucedidos, porque, quando estão no escritório, ruminam problemas com suas esposas e, quando estão em casa, só pensam nos problemas da empresa. Concentre-se em uma coisa por vez. Sua concentração se torna superconcentração quando você a transforma em poder de realização ilimitado, combinando-a com o poder de Deus. Medite regularmente por meia hora toda manhã e por meia hora antes de dormir à noite. Sente-se tranquilamente depois da meditação, sentindo uma paz inalterável. O sentimento que faz você desfrutar da paz durante ou após a meditação profunda é chamado de intuição. Se você continuar exercendo esse poder diariamente, ele crescerá e estará pronto para ajudá-lo. Sempre que você quiser resolver um problema intuitivamente, primeiro entre em meditação profunda ou fique em silêncio. Não pense no seu problema durante a meditação. Medite até ter uma sensação de calma que preencha os recessos do seu corpo e sua respiração se torne calma e silenciosa. Em seguida, concentre-se simultaneamente no ponto entre as sobrancelhas e no coração. Peça a Deus para direcionar sua intuição, para que você saiba resolver seu problema. A intuição é desenvolvida quando você exercita o senso comum, pratica a introspecção e a análise diariamente, recorre à profundidade de pensamento e à atividade concentrada, permanece calmo e preserva os efeitos serenos da meditação. Você deve se concentrar em aumentar a qualidade receptiva de sua intuição. A sede infinita de todo o conhecimento está dentro de você. Com um cérebro desperto, você entenderá todas as coisas. O Yogi sempre tenta manter sua paz, nascida da meditação, entronizada em sua mente, em todas as atividades e em todas as relações com os outros. Se você é um Deus da paz, após a meditação, e de repente se transforma em um demônio da desarmonia por coisas insignificantes, então suas meditações são de pouca utilidade. A meditação lembra-o de sua esquecida natureza serena, com a qual você subjuga sua inquietação mental adquirida como um mortal. Mantenha a concentração nos efeitos posteriores da meditação a cada minuto de sua existência e não neutralize essa paz com pensamentos perturbadores.
Se você jogar um saco de sementes de mostarda no chão, será difícil recolocá-las no saco. Se por imprudência você abrir a bolsa da concentração, todos os pensamentos, como as sementes de mostarda, se espalharão e será difícil reuni-los novamente. Juntando os pensamentos e moendo-os com o poder da concentração, você pode extrair o óleo da autorrealização. Não procure reconhecimento. Procure isso sim, agradar a Deus. Se fizer isso, as pessoas vão querer estar ao seu lado, pois sentirão em sua natureza aquela qualidade que reflete Deus. Carregue Deus como uma tocha acesa em seu coração, por todos os caminhos da sua vida diária. Você nunca ficará sozinho e sem amigos se entrar conscientemente em contato com Deus. Tudo o mais pode falhar e desaparecer, mas Ele nunca falhará com você. Dê uma chance a Deus para seduzi-lo com o seu amor. Então, nada mais poderá seduzi-lo ou vencê-lo. Você acha a atenção material encantadora apenas porque ainda não conhece as alegrias da felicidade da alma. Você só poderá compará-las depois que estiver experimentando ambas. Teste seus hábitos e veja se eles estão controlando você. Mostre a eles que você tem domínio. Não deixe nada interferir em sua felicidade. Você nunca ficará satisfeito e livre da miséria humana até conhecer Deus e permanecer nele. Sua alma deverá encontrar o todo para ser completa. Lembre-se de que a virtude sempre triunfa no final, embora isso possa levar mais de uma vida. Nunca desanime com o sofrimento e a perda. Por meio de seus sofrimentos, aprenda a simpatizar com os outros e se sentir em todos. Assim, você entrará finalmente em seu reino verdadeiro, para gozar de uma felicidade além da expectativa. Não espere ser bem-sucedido em todas as suas tentativas. Na primeira vez, alguns empreendimentos podem falhar, mas outros terão sucesso. Com energia concentrada, você deve iniciar a tarefa seguinte e fazer o máximo para realizar o que for necessário. Para se alinhar com a abundância de Deus, você deve erradicar para sempre de sua mente todo pensamento de pobreza ou carência. A mente universal e perfeita não conhece a carência. E para alinhar-se com esse reservatório que nunca se esgota, você deve criar uma consciência de abundância, mesmo não sabendo de onde virá a próxima moeda. Uma vez que todos os negócios, direta ou indiretamente, estão conectados com as leis de Deus, traga a presença consciente de Deus para sua mente por meio da meditação, a fim de resolver seus problemas dados por Ele. Sempre se debruce sobre o pensamento de sua perfeição inata em Deus. Ouro é sempre ouro, embora esteja sepultado sob o entulho das eras. Deixe que seu objetivo supremo seja fazer os outros felizes, para que você também o seja. Nunca pense que está agindo desinteressadamente. Sempre pense que está agindo para seu próprio prazer e que encontra prazer tornando os outros felizes. Deus ama você tanto quanto ama Krishna, Jesus e outros grandes mestres. Você é uma gota do mesmo oceano do Espírito, pois o oceano é composto de todas as suas gotas. Você é uma parte de Deus. Você recebeu sua importância do próprio Senhor. Você é Ele mesmo. Assim como o pianista está sempre pensando em sua música, o amante de Deus está sempre pensando em Deus. Essa alegria alimenta o cérebro, o coração e a alma. Essa alegria sempre nova é Deus. A voz do infinito é forte e poderosa.
Quando essa força dinamiza seu corpo, todas as vibrações erradas desaparecem. Quando você sente o poder eterno falando por meio da sua voz, por meio do seu silêncio, por meio das suas ações, por meio da sua razão, então você sabe que tem algo que vai durar além do túmulo. Você vive num estado de alucinação, julgando-se um mortal que luta e sofre. Por meio da meditação, você entra em contato com seu eu real e esquece o que julgava ser. Todos os dias você deve sentar-se em silêncio e dizer: eu não sou a terra nem o céu, nem nascimento nem morte, são meus. Pai e mãe, não tenho, sou a felicidade infinita. Se você repetir essas frases com frequência e pensar nelas dia e noite, será aquilo que realmente é. Somente aqueles que meditam percebem que na mente superconsciente existe uma terra de felicidade eterna. Deus chega cada vez mais perto de você, quanto mais profundamente você medita. A paz da meditação é a linguagem e aceitação de Deus. Encontre Deus no trono da paz, dentro de você, primeiro, e o encontrará depois, em todas as buscas superiores da vida. Nos amigos verdadeiros, na beleza da natureza, nos bons livros, nos bons pensamentos, nas nobres aspirações. Nada, exceto Deus, pode satisfazê-lo ou eliminar completamente suas tribulações. Sua alma, uma parte separada, deve encontrar o todo para ser completa. Sua satisfação deve encontrar a satisfação perfeita em Deus. Seu conhecimento deve saciar sua sede bebendo a sabedoria de Deus. Sua paz só pode ser completa com a paz de Deus. Sua existência só pode ser imortal com a imortalidade de Deus. Sua consciência só pode ser permanente quando ligada à consciência cósmica. Sua alegria pode ser interminável, sempre divertida quando combinada com a alegria de Deus. Os curtos séculos de anos humanos são apenas dias, ou melhor, apenas algumas horas na consciência de Deus. Acorde, fuja dos sonhos insignificantes para a percepção da vastidão dentro de você. Você está sonhando que é uma grande abelha, zumbindo em torno do mel, envenenado dos enganos dos sentidos. Venha, eu lhe mostrarei que você é o fogo eterno, bebendo com inúmeras bocas e bênção do néctar escondido nos favos de todos os corações e de todas as coisas. Não alimente mais seus hábitos humanos com ações humanas ilusórias. Em vez disso, medite constantemente e ame Deus o tempo todo, de modo que sua natureza onipresente possa ser revivida em sua consciência, deslocando crenças e hábitos ligados ao corpo e aos seus sentidos. Beba o néctar do amor de Deus em todos os corações. Use cada coração como sua própria taça para sorver a ambrosia do amor de Deus. Não beba o amor divino de um só coração, mas beba de todos os corações somente o amor de Deus. Aprenda a amar a Deus como se Ele fosse a alegria sentida na meditação. A vitória está muito perto. Escolha apenas bons caminhos antes de começar a correr apressadamente. Pense em Deus ao começar a jornada de seu dever espiritual ou material. Pense em Deus a cada passo que der em seu caminho. Escolha criteriosamente bons alimentos e pense em Deus antes de comê-los, enquanto estiver comendo e depois de comer. Invoque Deus como poder no templo da consciência durante o dia. Que toda palavra e ação sejam permeadas pelo amor a Deus. Fale e haja com sensatez, sempre embriagado com Deus, e deixe que toda a ação do cotidiano seja um templo da memória de Deus.
realize cada ação para agradá-lo. Assim, no santuário de cada ação, de cada pensamento, Deus brilhará. Mantenha o amor de Deus profundamente em seu coração antes de dormir, para que possa sonhar com Ele descansando no altar do sono, sob os traços de Krishna, Cristo, paz ou bem-aventurança. Quando você dorme, Deus o estreita ao peito como paz e alegria. Você repousa então entre seus braços de tranquilidade. Portanto, antes de adormecer, pense que você irá abraçá-lo como paz no sono e nos sonhos. Entronize a paz e a alegria em seu coração. Sinta a alegria, não importa quem você encontre ou o que faça. Assim, ainda que o universo se dissolva no nada ou seu corpo seja dilacerado pelas provações, você o encontrará dançando em sua memória para sempre. Agarre-se ao seu tesouro espiritual de alegria. Cultive-o instilando-o em outros corações. Nunca entregue sua alegria aos ladrões da preocupação e do egoísmo. Apegue-se à alegria. Não importa que a morte bata à sua porta ou que a sua própria mente subconsciente lhe diga: tudo está perdido. Afogue todos os ruídos no silêncio da sua invencível alegria e sentirá Deus reinando no altar de todo pensamento e sentimento. Você descobrirá que o mal e a miséria foram suas próprias criações oníricas. Você dormiu e teve um sonho ruim, mas despertou em Deus e agora sente apenas a alegria e a virtude existentes em todos os lugares.